galera, voltando pra Indaiatuba. Ó, a galera tá aqui. Nossa, acho que eu tomei uma multinha ali atrás. Multinha não, nem sei, hein? Esperar a galera passar agora. Mais red, vamos ver o que mais tem aqui. XJ. Panigale 1199. Olha o Jairo, KF16, só o cano. Cê é louco. Alex CBR.